mais delicinhas da internet. Meu nome é Marilyn Jenny e hoje eu vou falar sobre 5 tipos de pessoas que não são confiáveis. Ficou curioso para saber quais são? Então, bora comigo que eu vou mostrar. E eu sempre deixo aqui embaixo, né, em box de informação, vários links, sendo que um deles aí é o Método Respeito, onde você vai ter dicas incríveis de como conquistar o grande amor da sua vida. Quando a gente fala de relacionamento, a gente fala de confiança. A gente precisa confiar na pessoa que está ali ao nosso redor, está conosco. E para isso a gente precisa conhecer um pouco a índole, o caráter dessa pessoa, para a gente não entrar em uma roubada. E eu não falo só em relação a relacionamento amoroso. Às vezes a gente acaba entrando em algumas situações pensando que as pessoas eram amigas e na realidade elas não eram. Então esse vídeo é mais com essa intenção. E o primeiro tipo de pessoa é aquele tipo charmoso, sabe? Aquela pessoa que ela usa da sua aparência física, da sua beleza, das suas características externas para conquistar, para manipular, enfim, esse é um tipo de pessoa que você tem que tomar muito cuidado. A gente não deve confiar em pessoas que valorizam mais a aparência física, questões assim exteriores, mais do que a honestidade, do que o caráter, enfim, né? São pessoas que acabam aí encontrando formas de conseguir tudo o que querem porque são lindas, maravilhosas, mas por dentro tá podre. O segundo tipo são pessoas que não têm empatia, são pessoas que têm dificuldade de se colocar no lugar do outro, né? São pessoas que só pensam nelas mesmas. São pessoas egoístas, egocêntricas, que só pensam no seu próprio bem-estar em detrimento do outro. Então é aquele tipo de pessoa que muitas vezes vai passar por cima de todo mundo para conseguir o que quer e ainda com um sorrisinho no rosto. É um tipo que você definitivamente tem que ficar bem longe, porque elas causam muito estrago. O próximo tipo são pessoas que não respeitam a privacidade do outro. Então às vezes elas te contam segredos, coisas muito íntimas. Primeiro que a gente tem que sempre pensar que se a pessoa tá contando algo do outro pra você, é porque ela vai contar algo de você para o outro, sabe? Então se ela fala do Pedrinho pra você, quem garante que ela não vai falar de você pro Pedrinho? A gente tem que tomar cuidado com pessoas maldosas, sabe? Que gostam de ver o circo pegando fogo, gostam de ver um inferninho, sabe? Falam mal de meio mundo, são pessoas amarguradas, o coração tá podre, sabe? Essas pessoas, elas até acabam te intoxicando de tanta coisa ruim que às vezes elas têm junto com elas. E muitas vezes, tem gente que não consegue te afetar diretamente, porque você sabe que ela é manipuladora. Mas o que que ela faz? Ela vai fazer com que as outras pessoas ao teu redor se volte contra você. Então ela vai, já que ela não consegue te ludibriar porque você já sacou a dela, ela vai fazer com que as outras pessoas fiquem contra você. Enfim, ela vai usar das táticas mais mórbidas, mais injustas. São pessoas, na real, doentes. Próximo tipo de pessoa são as pessoas narcisistas, né? Então, o narciso, ele não vai gostar nada que não seja espelho, né? Que não seja a sua própria imagem. São pessoas que na maioria das vezes só vão pensar nelas, né? Querem ser sempre o centro das atenções. Enfim, não é uma companhia agradável, né? Porque ela vai achar que só ela existe no universo, só ela é merecedora de tudo, só ela tá certa, ela é a melhor pessoa do mundo, enfim, caia fora. O próximo tipo são pessoas inconstantes ou indecisas, sabe? Então são pessoas que falam que vão, mas não vão, são pessoas que não sabem o que querem, sabe? Enfim, é muito complicado quando você está num relacionamento e você está com uma pessoa inconstante. Você não sabe o que esperar dessa pessoa. Você não sabe se ela vai estar lá, se ela não vai estar lá,
se ela vai cumprir o que falou, não vai cumprir. Então, assim, estejam com pessoas, tanto no relacionamento amoroso e principalmente no relacionamento amoroso, né? Mas também de amizade, com pessoas ponta firme, sabe? Pessoas que você pode contar, se tiver alguma dificuldade, você pode ligar pra pessoa, sabe? É muito chato quando a pessoa fala uma coisa e não faz, te deixa esperando. Sabe aqueles amigos que você sempre marca, a pessoa nunca vai, ou se não chega super atrasado? Significa que não se importa, não te respeita. Eu acho que esse tipo de gente você tem que se manter afastado mesmo, porque o seu tempo é valioso e a nossa palavra tem que valer também alguma coisa. A gente falou que vai fazer, a gente tem que fazer. A gente falou que a gente vai estar lá, a gente tem que estar lá, né? Vamos cumprir aí com a nossa palavra, por favor. É isso aí, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o meu trabalho aqui no YouTube. E tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau.